Um decreto assinado pelo presidente Jair Bolsonaro no dia 15 de janeiro de 2019 facilitou o acesso à posse de armas e munição para cidadãs e cidadãos de todo o país. De um lado, há os que defendem o direito à posse como uma forma de defesa contra a violência. Do outro lado, os contrários afirmam que o decreto pode aumentar o número de homicídios no Brasil. Foram cerca de 66 mil só em 2018. Para debater o assunto, conversaremos com Isabel Figueiredo, do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, e com o advogado e professor de Direito Penal e Constitucional, Dr. Elias Miller. Obrigado pela presença de vocês aqui. Vamos conversar agora sobre esse decreto que está causando bastante polêmica. A gente vai começar tentando estabelecer aqui, esclarecer a diferença entre posse e porte de armas. Gostaria que o senhor explicasse para a gente, explicasse para os espectadores, qual a diferença entre a posse e o porte de armas. Te agradeço, Marcelo, por essa oportunidade de debater um tema tão importante para a nação brasileira. A posse é o direito de você poder ter essa arma na sua casa ou no estabelecimento comercial que você seja proprietário, diretor ou gerente. Portanto, quem tem a posse não pode andar com essa arma na rua. Já ao contrário, o porte de arma é você poder andar na via pública com essa arma, você circular na via com essa arma. São duas situações diferentes, tratadas no chamado Estatuto do Desarmamento, uma no artigo 4º, outra no artigo 10, e que tem requisitos diferentes. Então, a pessoa tendo a posse de armas, a partir do momento que ela registrou a arma, ela tem em casa ou no seu estabelecimento comercial, na sua fazenda, mas dali não sai. Exatamente. O porte, então, não valendo, se a pessoa sai com a arma tendo a posse, ela está cometendo uma contravenção? Ela comete um crime. Um crime de porte ilegal. Ela é presa, ela é dona da arma, mas se ela é pega na rua, ou seja, portando essa arma na rua, ela é presa em flagrante por porte ilegal de arma. E a pena é severa. Antes do decreto, a posse era permitida, o decreto ampliou esse acesso às armas e munição, o que, que mudou com o novo decreto? Olha, a gente até tem uma argumentação interessante que eu ouvi muito esses últimos dias, né, nos dias seguintes ao decreto, que dizia respeito ao tem que respeitar o que foi decidido no referendo, né? E, na verdade, foi, no nosso entender, sim, respeitado o que foi decidido no referendo, a ponto de que a resposta para a sua pergunta é que sim, a posse já existia, né? O que mudou com esse decreto? Ela passou a ser ampliada em relação ao desenho anterior do decreto. Então, o estatuto vai lá falar em posse, o decreto regulamentador vai trazer os requisitos para posse, né? E foi uma alteração no desenho desses requisitos que foi feito nesse último decreto. Com essa alteração, ficou bastante amplo o acesso à posse das armas de fogo, né? Então, quer dizer, não mudou a existência do direito, mas mudaram os requisitos para o exercício desse direito. Você mencionou aqui o referendo, né, que foi realizado em 2005. De fato, a gente tem uma situação em que, no referendo, praticamente 64% da população decidiu pelo comércio, por ser autorizado o comércio de armas e munição. E 36% disseram que não. Depois, agora, com o assunto voltando à tona, nós tivemos, no final do ano passado, uma pesquisa do Datafolha que praticamente inverte os números. Vale aqui fazer um comentário de que, no referendo, foram 95 milhões de pessoas que opinaram e a pesquisa do Datafolha, naturalmente, é um universo bem menor, mas uma situação bastante diferente. Essa realidade mudou no entendimento dos senhores? A população brasileira hoje, ela votaria da mesma forma no referendo? Marcelo, eu te coloco porque eu também sou especialista em leis especiais e participei nos debates, nas audiências públicas, desde a lei do Silarme, que foi a lei 9437 de 97, e a lei do Estatuto 10.826 de 2003. Nós temos que diferenciar bem as coisas. Observe o seguinte aspecto. Nós tivemos naquela época uma campanha muito grande para desarmar. E o governo, naquela época, era favorável ao desarmamento. Então, o governo, no debate aqui nesta Casa Legislativa, ele inseriu o artigo 35 proibindo
a venda, comércio de armas e munições para todos, exceção feita a policiais, militares e daí por diante. Só que devido ao debate, isso aqui é uma casa democrática, falou que prevaleça a soberania popular. Então, aconteceu pela primeira vez na história o chamado referendo. E nós jamais devemos comparar um referendo, um plebiscito, com uma pesquisa, com devido respeito, Datafolha ou Ibope. Porque pela pesquisa Datafolha e Ibope, o Suplicy estava com 30% para ser eleito senador em São Paulo no sábado e amanheceu com 13%. E a amostragem feita também, ou seja, não é precisa. Então, são coisas, compara a pesquisa Datafolha com referendo ou plebiscito, do ponto de vista jurídico e da soberania popular, é um absurdo. Mas o que eu te coloco é o seguinte aspecto, que a partir do momento em que o povo... Quando o constituinte, o legislador, ele coloca um dispositivo e vai consultar o povo na sua soberania popular, e aí o cidadão tem que está nos assistindo, tem que entender que o Brasil é um Estado democrático de direito. O Brasil é uma república onde o poder pertence ao povo e, por ser democracia, tudo é em função desse povo. O povo é soberano. Ele exerce o poder diretamente ou por meio dos seus representantes. E aqui é a carta de representação. Diretamente através do referendo plebiscito. Referendo, eu adoto a medida e vou submeter ao povo. Vocês concordam com a medida? Foi o que aconteceu. Plebiscito, eu consulto para depois tomar a medida. Então, o legislador tomou a medida, proibiu, falou, mas só vai entrar em vigor se o povo concordar. E a mídia, naquela época, totalmente contra poder se armar, trabalhou muito isso. Houve um massacre muito grande, mas o povo, de forma soberana, pela primeira vez na história do país, falou assim, não, eu quero, se eu quiser e tiver condições, eu quero ter o direito de me armar. Isso é uma demonstração de uma soberania popular. Mesmo que eu seja um pacifista e tenha uma posição filosófica por desarmar, que não é o meu caso, ou seja, eu tenho, se eu sou democrata ou sou republicano, eu tenho que me dobrar a essa soberania popular. Por isso que esse artigo 35 do Estatuto, ele foi revogado por decisão popular. Então, nesse aspecto, isso mesmo agora era uma das bandeiras principais do hoje presidente Bolsonaro. Era uma das primeiras bandeiras dele em todo o programa dele. Que ele disse, eu vou flexibilizar a compra de armas. E o povo, ao votar nele de forma soberana também, legitimou. Porque legitimou o programa dele, que era uma das bandeiras dele. E ele, então, no seu primeiro mês, foi cumprir uma das bandeiras, aprovada, como você bem disse, com 60 milhões, tanto no referendo 60 milhões e ele também 60 milhões de pessoas. Então, o que acontece no Brasil é que aqueles que muitas vezes têm uma posição ideológica diferente, se dizem democrata, mas não se curvam à vontade da maioria. Isso não é democracia. Eu posso e devo, numa posição filosófica, defender. Eu sou livre para isso e é meu direito. Mas eu tenho que, numa democracia, me curvar e falar assim, eu sou contra, mas me dobro à soberania popular. Então, e a Isabel bem colocou, o decreto, o que, que ele fez? O decreto, ele corrigiu um ato que atentou contra a soberania popular. Não, mas eu não queria abordar isso que eu falei, com isso. Viu? Só para deixar claro, não foi essa a minha fala. Eu queria depois só corrigir isso, para colocar com a Isabel. Eu entendi, a fala da Isabel não foi isso. A Isabel colocou de forma bem clara que... Ou seja, o decreto flexibilizou, é correta a colocação dela, certo. Mas ele flexibilizou corrigindo um ato que atentou contra a soberania, que depois a gente, né, dando espaço para o colega, a gente pode... Eu acho que é uma questão que é bastante interessante, que é assim, né, eu fui professora da Faculdade de Direito há muitos anos também, e tinha uma brincadeira que a gente sempre fazia no começo do curso, que era direito não é verdade, direito é interpretação, né, não fosse assim, as decisões eram tomadas pelo computador, né, a gente precisa do juiz, do promotor, do delegado, do advogado, exatamente porque existem teses que interpretam a legislação de formas diferentes, né? E aí eu acho que nesse sentido, doutor Elias, a gente tem algumas interpretações que são interpretações bastante diferentes, né? Acho que tem uma que nem é jurídica, ela é de um processo político mesmo, que eu acho que tem essa narrativa que o doutor Elias faz, que é muito correta, da questão de como foi o processo legislativo e da existência do referendo, mas o referendo, ele teve também um, que eu diria, de um jeito simples, um pulo do gato, né? Que foi a forma que a pergunta foi formulada, né? Muita gente, e isso é uma coisa que você possivelmente conhece, eu conheço várias pessoas, não entenderam exatamente, porque a pergunta era uma pergunta do contrário, né? A pergunta era, o comércio de armas deve ser permitido no país?
Né? Era o sim... É, e aí o sim... Tinha uma controvérsia. Teve uma confusão ali para algumas... Mas tudo bem, enfim. Né? Foi difícil passou. Esclarecer. Foi uma grande briga nas comissões internas, o próprio Congresso, acerca de como ia ser a formulação dessa pergunta. Então, eu acho que já teve uma pequena confusão ali, mas enfim, né? Como diz o doutor Elias, o resultado a gente aceita. Sim, né? A gente acata os resultados das consultas, uhum. Exato. Né? Então, o que eu acho, agora focando no, na sua pergunta mais objetiva, em relação à pesquisa Datafolha, né? Uhum. Bom, toda pesquisa estatística, ela é uma pesquisa probabilística, né? Não tem como a gente fazer uma pesquisa com 100% do universo, a gente trabalha com amostras, o Datafolha às vezes erra, o Ibope, qualquer instituto de pesquisa do mundo às vezes erra, uhum. Mas dentre erros e acertos, a gente vai ver qual é a metodologia que está sendo utilizada e o Datafolha é um instituto de pesquisa bastante respeitado no país do ponto de vista técnico, metodológico, uhum. Né? Então, o que, que ele vai fazer? Ele vai fazer agora, em dezembro, uma pesquisa que não é a primeira vez que ele faz. Né, ele já tem um histórico dessa pesquisa acerca da aprovação de armas de fogo e ele deu a questão, no último, saiu no início de janeiro essa divulgação, dizendo, olha, 61% da população hoje é contra a posse de armas. E ele traz até um dado que é bastante interessante, desmiuçando um pouco a pesquisa, ele vai trazer os dados relacionados, primeiro, à visão das mulheres, que esse percentual aumenta para 71% e não me parece que isso seja à toa, né? E ele vai trazer também dados relacionados a quem votou no candidato A ou no candidato B, né? E aí ele vai mostrar, olha, tem gente contra a posse de armas, mesmo dentre os eleitores do presidente Bolsonaro. Assim como acredito que tem o inverso, né? Entre eleitores do candidato Haddad, possivelmente tinha uhum. gente favorável. Né? Então, eu acho que tem sim uma mudança nesse ar, me parece, né? Lendo um pouco, entendendo um pouco as perspectivas. Agora, eu acho que a questão, e aí seria o meu ponto de vista, é o que, que move hoje a posição A ou a posição B? Né? Se a gente entender que quem era a favor hoje está indo contra, né? Por que que isso está acontecendo? Essa é uma pergunta interessante de fazer. E a pergunta inversa também, né? se quem era contra, será que hoje está indo a favor e por quê? Né? Então, acho que discutir um pouquinho, primeiro, o medo, a situação que a segurança pública se encontra no país hoje. Essa questão, desculpa interromper, claro. Essa questão, a gente vai chegar num outro ponto que já difere desse resgate ou não do referendo. Né? Um dos aspectos principais para se editar esse decreto flexibilizando a porte de arma, é justamente a situação de insegurança que, aí eu acho que a gente tem um consenso que a gente vive hoje no país. Sim. Então, isso é colocado como uma forma de garantir às pessoas a defesa da sua propriedade, da sua família. No entendimento de vocês, esse decreto, ele vai contribuir para diminuir o número de homicídios, diminuir a violência, como defende uma parte, ou o efeito pode ser contrário? Marcelo, é óbvio que eu te coloco o primeiro aspecto, é que o governo anterior, não Michel Temer, o governo anterior do PT, ele era favorável à proibição do comércio de armas. Houve a massificação na mídia e nas pesquisas que davam 70% favorável à proibição. Ao longo dos debates, por isso que eu, com devido respeito à Isabel, os debates foram feitos, inclusive, com propaganda. E foi o tempo igual. Então, o povo foi esclarecido. Eu não posso, à medida que eu perco, isso também não é democrático, então eu fui incompetente nas regras igualitárias democráticas de demonstrar para o povo que é outro. Agora, aí eu uso o argumento de que a pergunta foi tendenciosa, eu não posso dizer porque quem fez foi a Justiça Eleitoral. Então, e ao mesmo tempo, o debate foi feito de forma igualitária. Então, se eu fui incompetente de levar uma mensagem e com a mídia a meu favor, quando via da vênia, não é o argumento. Uhum. Agora, o que eu te coloco é o seguinte, ao perder o governo, o que ele fez? Ele alterou a lei por decreto, ao contrário do Bolsonaro. Essa foi uma das questões colocadas durante a discussão, inclusive pelo próprio presidente, né? Ele comentou que os decretos foram modificando o resultado do referendo. Mas no que diz respeito à questão da segurança pública, que é o centro dessa questão, uhum. O senhor acredita que com a facilitação do acesso, ainda que observados o rito, porque a pessoa tem que cumprir para ter o direito à posse, isso vai contribuir para reduzir o número de violência, para melhorar a situação da segurança pública no país? Eu te coloco, a gente não pode, muitas vezes na vida, fazer as coisas por achismo. Uhum. Se nós não temos uma realidade brasileira, nós não temos os dados suficientes aqui, nós podemos fazer um paralelo no mundo. A Suíça é o país mais armado do mundo.
mais da metade da população tem fuzil em casa. O jovem com 18 anos, ele vai servir o quartel e leva um fuzil para casa. E o número de mortes na Suíça é 0,5 por 100 mil. Então, não é a arma por si, senão o povo suíço, todo homem tem um fuzil dentro de casa, era o país mais violento do mundo. Nós não podemos ir por premissa, achar que é a arma ou que é a faca que induz a violência. A violência é um fenômeno cultural que vai muito mais além. O FBI acabou de fazer uma pesquisa que diz que nos Estados Unidos se matam mais pessoas com as mãos do que com as armas. E é um país bélico. A própria ONU, estudo do ano passado, deixou bem claro que não é, ou seja, diretamente proporcional, mais armas legais, mais violência. A ONU que sempre pregou pelo desarmamento. Isso, inclusive, estudo feito agora, do ano passado. Então, o que nós temos que colocar é, uma sociedade que é violenta, e a sociedade brasileira é violenta, são vários fatores. Se você deixar arma ou faca ou carro, no Brasil matam 40 mil pessoas por ano no trânsito. O trânsito realmente é um outro fato, né? Uma outra questão da violência. Exatamente. Mas nesse aspecto, desculpe, a nossa entrevista é um pouco curta, então a gente não pode ir muito... Eu acho que tem uma, como a senhora interpreta? A fala mais transparente que eu ouvi do governo em relação a isso foi a do vice-presidente General Mourão, né? Que vai e fala assim, olha gente, é uma questão de cumprir promessa eleitoral, ponto, acabou. Ele foi muito objetivo, né? Eu acho que a gente talvez tenha que entender nessa chave, né? Eu acho que o governo não me parece razoável e nem tem como ele sustentar a ideia de que liberar a arma é uma solução para a segurança pública. A solução para a segurança pública passa por uma série de outras questões, por gestão, por valorização profissional, por equipamento das forças policiais, por estratégias policiais mais modernas, mais adequadas, né? Passa, resumindo, pelo Estado ocupar o seu papel de gestor de segurança pública e não por botar isso na mão de cada um dos indivíduos. Né? E eu percebi, inclusive, que houve uma mudança também nessa narrativa. Né? Quando vem o começo da história do decreto, que é, pô, mas isso é eficaz ou não para a segurança? E aí a gente tem, sim, uma série de dados, né? O governo, quando fez a mudança, ele não sustenta em nenhum dado. Pelo contrário, ele até menciona o Atlas da Violência, que o fórum é um dos atores, mas menciona só um pedacinho, que é a questão das taxas, e não vai nas conclusões que vão apontar exatamente todos os outros dados que trazem os impactos de uma maior circulação de armas de fogo na sociedade na violência, né? Ele pulou. Essas taxas, inclusive, é aquela parte que fala de áreas urbanas? É, porque, na verdade, como o Estatuto determina que tenha que ter requisito, você no decreto tem que botar um requisito. Uhum. Né? E aí qual é o requisito que ele coloca? Todo mundo no final. O que valeu a não ter, né? Sim, quando você fala, 10, né, a unidade da federação acima de 10 por 100 mil, São eu estou falando... É o índice mais baixo, são 10,9. Eu estou falando todo mundo, no final das contas. Porque eu participei da feitura da lei. Uhum. Eu digo para você... Do decreto? É, da lei e discutir o decreto. Eu coloco para você o seguinte aspecto. O artigo 4º da lei, ele diz no caput, ou seja, na cabeça do artigo, ele fala declarar efetiva necessidade. E a Isabel é minha amiga da área jurídica. Uhum. A Lei Complementar 95, de 98, que estabelece a elaboração de normas legislativas, e a doutrina também, e faz parte da hermenêutica, eu não devo usar no mesmo diploma legal uma expressão que tenha sentido diferente. Faz parte da técnica legislativa. Quando você coloca declarar efetiva necessidade, é o teu ato, seja escrito, seja verbal, é você dizer, eu preciso. O mesmo artigo, e aí vem a coerência, o mesmo artigo, ele traz nos incisos, comprovar isso, comprovar aquilo. Eu não posso dizer que o declarar é a mesma expressão que comprovar. Não posso, porque o comprovar, e diz de que maneira você comprova. Então, o que aconteceu é que o decreto do governo anterior, ele transformou o declarar em comprovar. E aí colocou vários requisitos. Mas veja, doutor, eu acho que se a gente for ficar na minúcia jurídica, eu também posso dizer que então nem precisaria ter esse dispositivo, né? Não precisaria nem ter a declaração, porque ela não tem sentido, como já que qualquer sentido? Declaração é válida. Isabel, né? E a declaração de hipossuficiência? Eu... De hipossuficiência? Sim. Eu não preciso dela? Sim, mas olhando desse ponto de vista, declaro a hipossuficiência, se a declaração vale, e o juiz aceita ou o juiz discorda. Mas eu acho que a minha questão, focando no ponto da segurança, né, é que a gente já tem hoje no Brasil um conjunto de pesquisas, que são pesquisas inclusive validadas por universidades internacionais, por pesquisadores internacionais, que de alguma forma reproduzem métodos, né, que são métodos já
já bastante consolidados, principalmente no que diz respeito à pesquisa quantitativa, que vão mostrar os riscos que vêm da questão do aumento da circulação de armas de fogo. Né? Então, eu vou pegar, por exemplo, uma pesquisa do IPEA, que é um órgão do governo federal, que vai dizer assim, olha, cada 1% a mais de arma em circulação numa determinada sociedade, eu tenho 2% de aumento no número de homicídios. E aí eu queria só fazer um resgate super rápido daquele nosso começo da conversa sobre posse e porte. Né? Porque realmente são duas coisas completamente diferentes. Mas é ingênuo a gente imaginar que a posse de verdade vai significar que essa arma vai ficar guardadinha na casa da pessoa que comprou. E isso eu posso te falar, inclusive, por experiência empírica, e acredito que o senhor também, na atividade anterior como policial, né? É muito comum, na atividade policial, eu já fui secretária de Segurança Pública, enfim, trabalho com isso há bastante tempo, é muito comum, na atividade policial, a gente apreender armas que são essas armas. A arma que foi comprada pelo dito cidadão de bem, para que ele pudesse se defender, com a intenção de que ela ia ficar lá na casa dele, né? E, de alguma forma, essa arma é extraviada e vai alimentar esse mercado ilegal. No final das contas, é a mesma arma. A própria pessoa detendo a posse. Mas talvez você me permite. Sim, às vezes nem ela de sacanagem. Às vezes ela foi roubada, foi furtada. Mas o anuário, né? Do fórum mesmo, o anuário do fórum, esse agora, do ano passado, o anuário diz que foram apreendidas mais de 100 mil armas ilegais. Dessas 100 mil, 11% somente eram legais apreendidas. Então, dessas que foram apreendidas, só 11% é que vieram de forma legal e que foram pegas. A quantidade de armas ilegais. O que o anuário diz é que desse total que foi apreendido, só esse percentual chegou ao conhecimento do SINARM. Porque as polícias nos estados, quando apreendem armas, deveriam informar a PF cadastrar isso no SINARM. Mas isso na prática não acontece. Agradeço mais uma vez a presença dos dois e por todas as informações que trouxeram aqui para os nossos espectadores. Muito obrigado. E se você quiser rever, baixar ou compartilhar o link desse programa, é só visitar a nossa página na internet, senado.leg.br/tv, ou então o canal da TV Senado no YouTube. E se você quiser fazer algum comentário, crítica, sugestão ou sugerir até uma pauta, ligue para o 0800-61-2211. A ligação é gratuita. Obrigado pela sua atenção e até o próximo Cidadania.